SEAC é um centro que nasceu de uma necessidade, talvez, de um grupo de investigadores que queria trabalhar com as questões ligadas às artes e à comunicação, mas não apenas na vertente mais teórica. De fato, aliás, como o centro nasceu da fusão, digamos assim, de dois outros centros, um mais ligado à área das ciências da comunicação e outro que funcionava na STC em Lisboa, na Escola Superior de Teatro e Cinema, que tinha já como experiência prática artística, nós decidimos criar um centro que contemplasse essa vertente teórica, necessária, acadêmica e fundamental, inclusive, para dar sustentação a vários cursos de pós-graduação, mas, sobretudo, que pudesse contemplar também a vertente prática e de prática artística, ou seja, de fato, talvez sejamos aqui em Portugal um dos pioneiros nesse trabalho de trazer para dentro da academia as práticas artísticas que, de um modo geral, são consideradas externas ou eram pouco valorizadas, inclusive, em termos de currículo para a Fundação para a Ciência e Tecnologia. Neste momento, o SEAC ganhou já uma dimensão nacional, tem polos espalhados um pouco por todo o lado, dois em Lisboa, na Universidade Aberta e na Escola Superior de Teatro e Cinema, tem um no Instituto Politécnico de Santarém e um outro no ISMAI, na Universidade da Maia, no Porto. Em termos de organização, o SEAC divide-se em duas grandes linhas de investigação que dão nome ao centro, as artes e a comunicação. Temos um grupo de trabalho de artes visuais, que se insere dentro da sublinha de trabalho de artes visuais e performativas, um grupo de trabalho em estudos fílmicos e um outro grupo de trabalho ainda dentro das artes, em média arte digital. Na linha de investigação da comunicação, temos dois grupos de trabalho dentro da sub-área de comunicação e literacia, literacia digital e inclusão social, por um lado, por outro lado, ciências da comunicação. Temos um grupo de trabalho em turismo e literatura e um outro grupo de trabalho que se ocupa das questões ligadas à comunicação de ciência. O grupo de artes visuais é constituído por professores e artistas e, portanto, nesse âmbito tem sido realizada imensa atividade ligada às exposições, ciclos de artes visuais, os chamados SEAC Talks, etc. Portanto, a atividade é imensa porque envolve os professores, os alunos, que estão diretamente implicados na licenciatura do curso de artes visuais e, portanto, é por aí que a atividade tem sido realizada. Estamos a preparar uma candidatura para um projeto em torno do estudo, da valorização da coleção de cartazes do Museu Municipal de Faro. Entre outras atividades, desenvolvemos e vamos lançar um colóquio dedicado à temática dos cinemas do Mediterrâneo e, a partir daí, desenvolver também investigação vocacionada para a presença dessas cinematografias em Portugal. Sabe como é que desenvolvemos? Com imensa interação, com colaboração. Colaboração entre os colegas do próprio Polo, entre o Polo e o SEAC, a nível nacional e, muito importante para nós, também a nível internacional. De realçar alguns impactos fundamentais. Um deles é o geográfico. Tentamos chegar a todas as populações e não eleger uma população em especial. A nível educacional, construímos conteúdos para si, que são úteis e que respondem às prioridades nacionais e internacionais. E também, muito importante, trabalhamos na mudança de políticas. Os investigadores que compõem o Grupo de Trabalho de Ciências da Comunicação participam em diversos projetos, até com outros grupos de trabalho do SEAC, mas talvez eu possa apontar como exemplo o projeto PROPS, que é um projeto exploratório com financiamento FCT para 18 meses. É um projeto na área da literacia mediática, precisamente, e que trabalha a questão da prevenção, do discurso de ódio online, nomeadamente nos videojogos, com públicos jovens. Nós fazemos investigação nesta interseção entre as duas áreas. Estamos, por um lado, a mostrar a literatura contextualizando-a no território, na ligação ao espaço geográfico e também às pessoas. E, por outro lado, estamos a mostrar o território à luz da literatura. Portanto, estamos a comunicar a literatura, a comunicar o território e tentamos fazê-lo sempre, apesar de ser um grupo de literatura e turismo, nós queremos comunicá-lo a todo o tipo de visitantes, não só aos turistas.
A nossa atividade concentra-se sobretudo nos aspectos relacionados com a comunicação do conhecimento técnico e científico, no seu suporte verbal ou não verbal, até multimodal, ou seja, a forma como se transmite, se constrói em discurso ou em discurso imagético ou outro tipo de discurso, a produção do conhecimento que é feito, por exemplo, na universidade. Como, por exemplo, passar para outros públicos aquilo que se descobre numa investigação ou aquilo que se trabalha numa investigação. O Grupo de Media Arte Digital desenvolve a sua atividade essencialmente em torno de três eixos. O primeiro relaciona-se diretamente com o doutoramento em Media Arte Digital, uma vez que todos os investigadores que estão na gênese do grupo são também docentes do próprio doutoramento. O segundo eixo em torno dos projetos de investigação, e aqui sim temos uma diversidade também grande que espelha a diversidade de interesses deste mesmo grupo. E o terceiro tem que ver com a participação e organização de encontros artísticos e científicos. A maneira como a nossa atividade acaba por atravessar também as áreas da arte e da comunicação é um reflexo na natureza transdisciplinar da própria Media Arte Digital. Nós temos uma palavra que é fundamental para perceber o que nós fazemos em qualquer das linhas com as quais trabalhamos, que é a literacia. O SEAC é um centro cujo início e cuja ideia fundamental é desenvolver literacias várias no campo das artes, da comunicação, literacias digitais, porque nós acreditamos que é a única forma de promover uma verdadeira compreensão daquilo que nós fazemos e também outra coisa que é essencial para um centro de investigação é trabalhar com a formação. Portanto, a literacia é uma palavra-chave que une todas essas linhas de investigação, quer aquelas que estão na área das artes, quer aquelas que estão distribuídas sob, digamos assim, o chapéu da comunicação. O balanço que podemos fazer desde 2008 é francamente positivo. O centro tem vindo a crescer exponencialmente, tem cada vez mais investigadores integrados, mais colaboradores, tem redes de colaboração internacionais. Aliás, esta é uma questão cara ao SEAC, a construção de redes de investigação internacionais, e será com certeza um ponto fulcral na continuação do crescimento deste centro de investigação. Nós temos trabalhado muito na criação de cursos de segundo e terceiro ciclo e é muito importante que esses alunos que estão ligados a esses cursos também venham para o SEAC para renovar a nossa própria capacidade de investigação, de trabalho. Nesse momento nós temos vários projetos aprovados em funcionamento, alguns que acabaram de fechar no ano passado, outros que estão a começar agora, outros que estão a meio do caminho, projetos nacionais e internacionais. Estamos em várias redes, em áreas quer da comunicação, quer das artes, também nacionais e internacionais, e eu creio que para o futuro o que nos espera, se nós conseguirmos continuar a trabalhar como vimos trabalhando até agora, que essa possibilidade de trazer para o campo das ciências e do conhecimento uma concepção de que o conhecimento ele não pode ser limitado apenas àquilo que é um conhecimento científico mais formatado, mais determinado por algumas áreas científicas, mas que o conhecimento científico ele é sobretudo baseado na questão do rigor, na forma como nós trabalhamos e na possibilidade de troca e de partilha e, sobretudo, a criação de literacias.